O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando terminou de falar estas palavras ao povo que o escutava, Jesus entrou em Cafarnaum. Havia um centurião que tinha um servo a quem estimava muito. Estava doente, à beira da morte. Tendo ouvido falar de Jesus, o centurião mandou alguns anciãos dos judeus pedir-lhe que viesse curar o seu servo. Quando eles chegaram a Jesus, recomendaram com insistência: Ele merece este favor, porque ama o nosso povo. Ele até construiu uma sinagoga para nós. Jesus foi com eles. Quando já estava perto da casa, o centurião mandou alguns amigos dizer-lhe: Senhor, não te incomodes, pois não sou digno de que entres em minha casa. Por isso, nem fui pessoalmente ao teu encontro. Mas dize uma palavra, e meu servo ficará curado. Pois eu, mesmo na posição de subalterno, tenho soldados sob as minhas ordens. E se ordeno a um, vai, ele vai. E se ordeno a outro, vem, ele vem. E se digo a meu escravo, faze isto, ele faz. Ao ouvir isso, Jesus ficou admirado. Voltou-se para a multidão que o seguia e disse: Eu vos digo que nem mesmo em Israel encontrei uma fé tão grande. Aqueles que tinham sido enviados voltaram para a casa do centurião e encontraram o servo em perfeita saúde. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, somos confrontados com uma questão interessante. Porque o centurião do Evangelho não foi pessoalmente ter com Jesus, mas preferiu mandar mensageiros com o pedido de cura para seu servo. Porque o centurião do Evangelho não foi pessoalmente ter com Jesus, mas preferiu mandar mensageiros com o pedido de cura para seu servo? O centurião nos responde essa pergunta na passagem do Evangelho: Nem fui pessoalmente ao teu encontro, mas dize uma palavra e meu servo ficará curado. O centurião possuía uma virtude da fé, acreditava que Jesus poderia fazer esse milagre, se ele estivesse de acordo com sua divina vontade. A fé permitiu ao centurião acreditar que onde quer que Jesus esteja, ele poderia curar o servo doente. O centurião acreditava que nenhuma distância poderia impedir ou deter o Cristo de fazer a sua obra de salvação. Em nossas próprias vidas, somos chamados a ter esse mesmo tipo de fé. Há momentos em que somos tentados a pensar que Jesus está distante de nós e não ouve nossas orações. Entretanto, a fé ilumina nossas mentes e corações para que acreditemos que Jesus está sempre ao nosso lado. Para que acreditemos que Jesus está sempre ao nosso lado para nos ajudar. Em verdade, a presença curativa de Jesus na Eucaristia é um lembrete de que Jesus está sempre conosco. Santo Agostinho, com os olhos da fé, acreditava nesta realidade. O que vemos é o pão e o cálice. Isso é o que nossos olhos nos mostram. Mas o que nossa fé nos obriga a aceitar é que o pão é o corpo de Cristo e o cálice é o sangue de Cristo. A fé ilumina nossas mentes para que possamos enxergar a presença de Cristo em nosso meio. E como o centurião dizermos: Não sou digno que entreis em minha morada. Da mesma forma, nos humilhamos diante de nosso Senhor e Salvador, e Ele ainda se aproxima para nos curar. Deixemos Jesus entrar em nossa alma, em nossa morada, para curar e fortalecer a nossa fé, para que possamos continuar nosso caminho em direção à vida eterna. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquemos na paz do Senhor. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.